De portas abertas desde 1948, o Hospital Evangélico completa hoje 75 anos de história. A unidade conta com mais de 1.000 médicos e um pronto-socorro que realiza mais de 70 mil atendimentos por ano. Instalado na Avenida Bandeirantes, quando ali ainda era considerada periferia da cidade, o Hospital Evangélico foi responsável por trazer o desenvolvimento para a região, que hoje abriga muitas clínicas e laboratórios. Mas a história começou um pouco antes, em outubro de 1948, em uma casa adaptada na Rua Pernambuco, criada por um grupo de evangélicos que trabalhava na derrubada das matas e na plantação de café e que necessitava de atendimento de saúde. Ao completar 75 anos, o hospital conta com mais de 1.000 médicos cadastrados. São 368 leitos, sendo 66 de UTI. O pronto-socorro recebe mais de 70 mil pacientes por ano. Mais de 60% dos atendimentos realizados na instituição são feitos pelo SUS. Não são só investimentos em estrutura física, equipamentos e tecnologia. Hoje a gente também vem investindo aí muito em capacitação, em consultorias voltadas para assistência de qualidade e para a segurança do paciente. A preocupação do hospital está em fazer uma entrega de valor para o cliente que vem buscar o atendimento aqui no Hospital Evangélico. A Alzira é enfermeira sênior e atua no pronto-socorro, que tem uma das maiores demandas. Ela está prestes a completar 42 anos de trabalho na instituição. Quando eu entrei aqui, o hospital era um hospital menor, né? Mas ele sempre buscou melhoria, sempre buscou a qualidade na saúde, né? Ofereceu o melhor para a população. E no decorrer desses anos, ele foi crescendo, crescendo, e chegamos no que nós estamos hoje, né? Um hospital terciário, de alta complexidade e de referência, né? Para o Paraná, sul do Mato Grosso, e assim, com uma boa qualidade de atendimento aos pacientes. Há 40 anos, o Dr. Ian trabalha no Evangélico. Ele é infectologista e médico intensivista, e também acompanhou boa parte da evolução do hospital. O hospital sempre foi acompanhando os avanços tecnológicos da medicina. Então, as novidades que surgiam na área sempre eram encampadas pelo corpo clínico do hospital. Um corpo clínico que sempre foi se aperfeiçoando, novas especialidades foram entrando de acordo com as especialidades, novas áreas de atuação, e o hospital sempre foi encampando essas novas áreas. Então, do ponto de vista técnico, sempre foi um hospital de ponta aqui da região. A maternidade é referência nacional. Em média, são realizados aqui 3.500 partos por ano. A Márcia acaba de dar à luz a trigêmeos, um parto de alto risco, e escolheu a maternidade do Hospital Evangélico pela confiança. E o hospital tem toda uma estrutura para receber uma gestação e bebês tão pequenininhos como os nossos, né? A questão da UTI, da UCI, todo esse aparato, né? Então, por isso que a gente escolheu aqui. A chegada foi muito tranquila, assim, foi um parto agendado, né? Então, a gente chegou aqui, aí o hospital já disse para a gente que estava todo mundo mobilizado para o nosso parto. O parto em si foi muito emocionante, assim, as crianças saindo, a gente vê o atendimento que eles foram recebendo ali, assim, né? Trigêmeos é um parto muito delicado, porque a terceira bebê, por exemplo, que nasceu, demorou um pouquinho mais para sair. Então, tudo isso precisa de um cuidado, né? Para que tudo saia bem, e esse cuidado a gente teve.